galera, o programa de hoje está imperdível. Aqui você fica por dentro de tudo que rolou nos melhores eventos. E agora, só pra vocês terem uma ideia, nós vamos assistir a um clipe com um pedacinho do que vai rolar no programa de hoje. Show mix, junto com essa rapaziada massa, programa Show de Bola. Show mix. Tamo junto, valeu. Joga a mão e chega pra I love you, baby.